Olha, gente, nós estamos chegando na parte do parque pra gente se divertir. Ai, gente, eu amo tudo isso. Porque é muito estresse no dia a dia, então esse momento é especial. Ó, o estacionamento fica lá em cima. Quando a gente entrou, a gente não sabia que aqui era a parte do parque. A gente dá a volta primeiro em todo o zoológico, pra depois vir pro parque. Achei a minha família, galera. Eu estava perdida e o meu filho veio me buscar de volta. Eu juro que eu ia curtir esse parque sozinha se eu não achasse eles. Nossa, tá chovendo. Ainda bem que eu não vim de escova hoje. Se tiver algum brinquedo na água aqui, com certeza eu não vou. Porque, gente, olha, todo mundo com blusa. Tá friozão. Ó, pra entrar aqui no, na parte do parque, tem catraca. Aí você precisa apresentar tudo de novo. Seu QR Code. Que você apresentou lá na entrada. O digital. Ai, que alegria! Chegou a parte mais esperada do dia. Gente, eu amo os animais, mas como eu já fui no zoológico praticamente 18 vezes e esse pra mim é novo, o parque é uma coisa assim que, né? A gente vira criança. É maravilhoso, galera! E, gente, dá um tchauzinho. Gente, eu quero ver o meu marido chorar aqui, porque eu acho que ele não gosta desses brinquedos. Na verdade, ele nunca foi em lugares assim. Gente, tá muito escuro aqui agora. My God, deixa eu pôr um flash aqui, galera. Ai, que delícia, gente. Dá pra vir no tempo de frio tranquilo. Se estiver chovendo, ó, você não precisa se preocupar. Eu estou adorando, gente. Ai, eu viro criança nesse momento. Eu tô me lembrando do Parque da Mônica, que eu fui umas duas vezes com meu filho. Outra vez eu também fui com os meus sobrinhos. Ai, que top, gente. Gostoso por demais. Eu irei em todos. Formiguinha lá em cima, olha que gostoso. Uau. A gente tem que ir nos mais perigosos possíveis. Adorei, gente. Eu acredito que esse parque aqui, gente, é tipo um presentinho pra gente, sabe? Muito gostoso, porque você vai se divertir aqui um pouco. Muito gostoso. Ai, gente, eu falo toda hora, né? Eu especifico o que estou sentindo, é muito bom. Claro, tem muitos brinquedos pra criança, mas aqui os adultos também podem se divertir. Olha o Space Moon, gente. Você vai pra lua no carrinho. E eu acho que olha a fila dos adultos. Ah, é ali que eu vou começar. Animalia Park. Uau. Esse daqui é o Space Moon. Ah, gente, são brinquedos assim curtinhos. Só pra ter um friozinho na barriga. Mas é gostoso, ó, galera. Que legal.
gente vai pro teleférico, R$25, mas vale a pena, galera. A gente vai atravessar o parque, vamos pro restaurante central e aí depois de um almoço bem legal, a gente volta a pé pro parque. Lembrando, galera, que se você voltar de teleférico, você vai pagar mais R$25, tá certo? E a gente optou em almoçar no restaurante, por quê? Porque aqui tem hamburgueria, tem lanche, mas como são praticamente 3 horas da tarde, a gente prefere um almoço para aguentar o restante do dia. Aqui tem hamburgueria e também tem um restaurante, mas é apenas de camarão. Então eu vi lá o prato, R$48. Aí tem um pouquinho de arroz, batata palha e um creme de camarão. Esse creme, na verdade, é... É o estrogonofe de camarão. Já que na hamburgueria, eu vou mostrar pra vocês. Eu escolhi um lanche. Eu não sou de escolher lanche, mas eu não sou muito fã de camarão, por causa do creme. Então eu vou comer um hambúrguer. Porque o restaurante central, ele fica praticamente na entrada do parque. Que foi quando a gente entrou mais cedo, quando a gente tava vindo. Então a gente ia dar uma volta muito grande, tá todo mundo com fome. Aí a gente decidiu ir de teleférico. Só que por causa do vento, o teleférico não está funcionando. Então a gente ia ter que ir a pé, andar tudo de novo. Aí o que, que nós preferimos? Comer aqui, porque é mais perto do parque, que a gente quer voltar para brincar um pouco mais. Então, nesse caso, nós escolhemos, eu e o meu filho escolhemos um combo, que é de bacon, né? Que vai ser a batata, o refrigerante e o hambúrguer, que é bem grandão, gente. A gente já viu, tem bastante batata também. E aí, meu esposo e a minha filha escolheram um prato com camarão, porque eles são apaixonados. Então, a gente vai comprar, depois a gente vai ali no meio pra todo mundo se juntar e a gente comer. Esses são os valores. Agora, que pena, porque eu gostaria de falar pra vocês os valores do almoço que tinha lá no restaurante central, que eu acho que não vai ser possível para esse momento. Mas é o que temos pra hoje. Quem sabe numa próxima vez a gente vê. Agora, se eu estiver voltando, como a gente vai voltar a pé, porque o teleférico não está funcionando, se eu conseguir chegar mais próximo ou conseguir algum funcionário, eu vou perguntar o preço. Tinha uma funcionária lá na entrada, eu perguntei pra ela, ela não quis me falar. Ela queria que a gente entrasse e almoçasse. Eu ia voltar, mas não deu certo, não foi dessa vez. Ó, galera, o lanche. Olha o tamanho dessa caixa, galera. Enorme o lanche, viu? Não vale a pena. Bom, galera, o preço R$48. Obviamente, se você escolher o refrigerante, vai sair com um valor a mais. Lanche delicioso para a família. Cara. Ai, gente, por hoje é só. Estamos voltando para casa. Já almoçamos, brincamos, vimos os animais e foi um sabadão bem bacana. Agora nós estamos retornando para casa, vamos para sentido estacionamento para encontrar o nosso car. Muito bom, gente. Você pode vir também. Se inscreva no canal, deixa seu like e depois a gente traz mais vídeo para vocês. Beijos! Obrigada!